Beleza, pessoal, chegando com mais um vídeo tutorial aqui do canal. Hoje eu vou trazer o vídeo tutorial do arrasta-pé Olhinhos de Fogueira, da banda Mastruz com Leite aí, a pedido de alguns inscritos aqui do canal, beleza? Então, pessoal, esse arrasta-pé é um dos mais conhecidos e também um dos mais bonitos, beleza? Então esse daqui não pode ficar fora do seu repertório não. Então já deixa o like no vídeo, se inscreve no canal se ainda não for inscrito e ative aí as notificações para não perder nenhum vídeo novo que eu lançar aqui no canal, beleza? E compartilha este vídeo nas suas redes sociais, vamos tornar esse canal grande. Então sem mais delongas e vamos pro tutorial. Então, pessoal, esse solo ele não é um solo bem simples de ser feito, beleza? Mas da forma que eu vou estar passando para vocês aqui, eu tenho certeza que todo mundo vai conseguir pegar. Vocês vão fazer dessa forma aqui, ó. Bem lento aí para que vocês consigam pegar bem direitinho, ó. Beleza? Mais uma vez aí, pessoal, bem lento para que vocês consigam pegar, ó. Vocês percebem que nessa partezinha aqui é usada uma escala cromática, beleza? Preto e branco, branco com preto, dessa forma. Bem lento aí, ó. Aí vem essa outra parte aqui, ó. Ao final aqui em Lá maior, dessa forma. Aí vai ser a entrada do cantor, beleza? Mais uma vez aí, pessoal. Até porque esse solo é muito complicado de ser feito. Então tem que fazer várias vezes aí pra você estar percebendo aí cada detalhe, beleza? Mais uma vez aí, bem lento, ó. Vocês pegam aqui na preta e vindo pra branca, bem rápido, dessa forma, ó. Agora a cromática. Agora, pessoal, vou estar fazendo aí tecla por tecla para que não fique dúvida nenhuma aí em relação aí às teclas que são pressionadas, beleza? Dessa forma.
Para finalizar, você vai pressionar o acorde Lá maior, dessa forma. Vai ser a entrada do cantor, beleza? Mais uma vez aí, pessoal, tecla por tecla e mais bem detalhado, dessa forma. Primeira frase. Primeira frase no tempo certo, vai ficar dessa forma. Beleza? Segunda frase. Essa segunda frase no tempo certo vai ficar dessa forma. Beleza? Terceira frase agora. A terceira frase, vocês vão estar fazendo dessa forma aqui, ó. Que no tempo certo vai ficar desse jeito aqui, ó. Ou você pode fazer dessa forma aqui mais complicada, ó. Que pega aqui a preta, puxando da preta para a branca dessa forma. Ou você pode simplesmente fazer dessa forma aqui, ó. Beleza? Vai ficar no critério. Aí a próxima frase que vai vir vai ser essa daqui, ó. Que vai ficar dessa forma aqui no tempo certo, ó. A próxima frase, pessoal, vai ser essa daqui. A outra frase que vai vir vai ser essa, ó. Tecla por tecla. Que no tempo certo vai ficar assim, ó. E a última frase vai ser essa daqui, ó. E no tempo certo vai ficar dessa forma aqui, ó. Aí vocês finalizam aqui pressionando o acorde Lá maior dessa forma aqui, ó. Beleza? Última frase aí novamente, ó. Aí vai ser a entrada do cantor, beleza? No caso aí, pessoal, os acordes que vai estar pegando em todo esse solo vai ser o acorde Lá maior, Mi maior, Ré maior, Si menor e Dó sustenido menor, beleza? Esses acordes aí na parte do solo, que quando for feito com as duas mãos vai ficar dessa forma aqui, ó. Então, pessoal, quando for feito com as duas mãos vai ficar dessa forma, beleza? Vocês percebem que na entrada do solo não é usado acorde, beleza? No Mastruz com Leite já começa dessa forma, sem acorde. Aí quando chega aqui em Lá, é que entra o acorde, beleza? Mas no caso aí, se você quiser já começar com os acordes, no caso aí você tem que já entrar aqui em Mi, para poder vir para Lá, beleza? Dessa forma. Beleza? Mas na banda mesmo original Mastruz com Leite, não, na entrada da música não é usado acorde, beleza? Somente o solo. Quando chegar aqui é que entra o acorde, dessa forma. Beleza? Então vai ficar no critério aí de vocês. Ou vocês vão entrar com um solo sem acorde, ou entrar aqui de Mi, vindo pra Lá, dessa forma. Beleza? Na parte em que os cantores entram cantando, pessoal, os acordes que vocês vão usar aí para estar acompanhando vai ser somente o acorde Lá maior, Fá sustenido menor, Ré maior e Mi maior, beleza? Esses acordes aí na parte em que os cantores entram cantando, que vai ficar dessa forma. Lá, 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 lá,
Aí quando chega aqui em Mi, depois do refrão já entra o solo, beleza? Então, pessoal, esse tutorial dá muito trabalho para fazer, então não esqueça de deixar o like no vídeo, beleza? Valeu, até a próxima.